Se não der também, olha só, aqui dá para dar um zoom. E você que usa o Linux ou Mac, provavelmente você vai ter seu programa aí nativo para mexer com fotos. Você pode, e geralmente ele sempre tem essa opção. Ok? Se não, o Photoshop também ele tem esse suporte. Então aqui, ó, a gente quer a imagem da data. Então o que que a gente vai fazer? A gente vai passar o mouse. Então perceba que a gente passa o mouse em cima da imagem. Aqui embaixo vai mudando, olha só. Essas aí são as coordenadas da imagem. Então a gente quer pegar a data, a gente vem aqui, ó, no cantinho. Olha só. Bem no cantinho. E aí essa aqui é a coordenada, ó. 0, 75 ou 76. Então agora a gente vem aqui no nosso CSS, coloca background position 0, 75. Tudo em pixels, né? Imagem em pixels. Olha só. Só que ainda não tá no jeito, né? Vamos pegar agora aí. Porque tá repetindo, né? Então back. A gente tem que colocar um rate aqui para começar. Vamos ver qual que é a altura que a gente vai ter que colocar. Para isso a gente vem aqui, seleciona, né? Era 0,75. Vou considerar que era 0,75. Agora a gente vem aqui no final e vê qual vai ser o tamanho, ó. Ah, eu que tô com o mouse de notebook, então é mais ruim, mas ó, 90. Então de 75 para 90, tem que ser bom de matemática, né? É 15. Então, o rate dela vai ser de 15 pixels. Ok? E o background, ele não pode repeat, ele não pode repetir. No repeat. Ok? Então, olha só. Tá lá a nossa data. Tá vendo que beleza? Só que aí você vê que não ficou certinho. Isso a gente resolve fácil aqui. A gente vai testando. Vamos colocar 78, então. Né? Não aconteceu nada, parece. Então vamos colocar 80. Realmente. Então vamos fazer o seguinte, deixa eu colocar esse rate aqui. Vamos pegar aqui e colocar um background color, background color red, pra gente ver como é que tá o fundo. Então nós vamos testar lá. Olha só. Então passou, foi demais, né? Então vou botar aqui para 70. Realmente o que está acontecendo é que não está pegando position aqui, né? Mas é claro, né, pessoal, que aqui não vai dar certo porque não tem vírgula. Então aí agora tive que dar uma olhada aqui, né? Você vê também como que é importante aqui o nosso. Às vezes você tem um erros bobos, né, que você acaba não percebendo, e aí acaba ajudando muito. Então, olha só, aí no caso ali não mostrou por quê? Porque a gente tem que colocar negativo. Mas como assim? Porque é o seguinte, a posição 0 é essa aqui, a posição 75, como a gente viu, é essa aqui. Então se a gente quiser que a 75 fique aqui em cima, no primeiro lugar, a gente tem que colocar menos 75. Né? Que foi a posição que a gente olhou. Muito bem, então vamos testar. E ali está o nosso querido. E nós vamos tirar. Acho que ficou meio torto, então vamos colocar 76. Então tá lá, olha só que beleza, né? Acho que aí ficou muito alto, 75. Olha só, tá lá a nossa data. Bem legalzinha. Você pode dar uma arrumada, né, se você quiser. No caso aqui, acho que vou voltar para 76 e vou dar um margin top. Margem top de uns 2 pixels.
top, não vai rolar. Vou colocar um position então. Relative de 2 pixels. Position relative. Position. É, não é assim, né? Position relative. Então agora sim, um top 2 pixels. Agora sim, ficou bem bacana. Ok? Então vamos colocar agora o do criador. Então ficou mais fácil agora, né, pessoal? Vamos fazer um padrão aqui, olha só. Opa! Além de ser... Então a gente vai dizer que é o seguinte, todos esses... Muitos desses aqui vão ser iguais para todos os ícones. Então a gente só vai mudar basicamente o background image e o background position. Então a gente não vai reescrever tudo de novo. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai acessar, né, todo, isso mesmo, todo ícone.span. Todo span que estiver dentro de ícones vai receber esses atributos aqui, ó, para que a gente não precise ficar repetindo eles. Fora o background image e o background position. Ok. E aí agora a gente apaga tudo aqui. Só deixa... É, o background position não pode apagar, né? Só deixa esses dois. Aí fica mais fácil. Agora vamos trabalhar o próximo, que é o criador, né? Não sei se foi assim que eu coloquei lá. Foi isso mesmo, criador. Então, agora fica muito fácil, pessoal. Olha só como é que a gente vai fazer. A gente vai colocar aqui, fazer uma cópia desse. Até o background image vai ser igual. É só o background position mesmo. Então, muito bem. Vamos agora no point pegar a posição lá do criador, que é essa aqui. A posição dele vai ser a 26, se eu não me engano. Então, veio aqui. Olha só como que vai ser fácil agora pra gente. Da categoria, qual que é o da categoria? 100. Então você vê que no começo fica difícil, mas depois fica muito mais fácil. Olha só, por último comentário, né? O comentário é esse aqui. A posição dele é... Deixa eu tentar passar o mouse. 50, né? Então a posição dele é 50. Então é só fazer mais uma cópia. Colocar comentário. E aí colocar 50. Tá aí, pessoal, fechou. Se você quisesse usar esses botões em outro lugar, né, além dentro de ícones, aí era só a gente vir aqui, ó, e colocar outra classe aqui, que é a classe botão ícone, por exemplo. Então a gente pode fazer o seguinte: a gente pode colocar mais de uma classe em uma tag, olha só, separando elas por espaço. Aí quer dizer que essa tag span tem tanto a classe data como a classe botão ícone. E agora a gente vem aqui, ó, no lugar de colocar isso aqui, a gente coloca isso aqui, botão ícone. E aí ele vai receber os dois CSS. Ficando do mesmo jeito, só que agora a gente pode colocar isso aqui no lugar que a gente quiser. Ok? Então agora só a gente só faltou o seguinte, porque eles ficam debaixo do botão, né, de continuar lendo, e aqui estão em cima. Então vamos lá no HTML. O que acontece é que o link aqui do A, ele está com float, aí ele acaba perdendo. A gente vai fazer o seguinte: a gente pega isso aqui e coloca debaixo do clear. Eu acho que resolve.
Olha só, aí resolveu. Ok. Aí tá resolvido. Bom, basicamente é isso aqui. Agora a gente vai fazer o quê? Dar um espaço, né? Tá muito colado aqui no canto. Vou começar a fazer os detalhes agora. Olha só, lista. Então a gente vem em lista aqui.